sappia sobreaccusare. Chi sta a fare? No, si so qualcosa. Non è fare, non so, ma è canosa. Ma quanto pro, cal prova, ma che chi ti smisti, pa possibile come? Si so co, non porta con nada. Perché chi si so co, tenendo perdi, e preferi danno si nomi, e preferi truppe la Costituzione, ma quella che si salvaguarda, quella che si difesa, quella che si protezione che sopra che portanto, si sono na pega poder com tudo forma que pude pegar. Se sono corrompi manga de militares, que hoje em dia é catene coragem de vir a Sissoko Costa, porque está altamente comprometido com Sissoko no negócio de droga. Mas, que militares, todos se viram como é que Sissoko está na face? E errado, e que é certo. Mas também se socou convencer eles de Kuma e por banda deles e tá deles tudo hora que se quinhão. Lógico, Kuma é gente que não olha, é gente que está fazendo juramento para defender Estado, Guiné-Bissau. Mas tem que acabar para esquecer de Kuma. Guiné-Bissau, esse povo, Guiné-Bissau, é que é bandido de presidente que não tem. Que presidente? Povo que pula. Então, se povo que pula significa que o povo mais tem força de que presidente. Após morrer, estava na defender povo de Guiné-Bissau. E não única e exclusivamente bons interesses de que bandido de Sissoko, que não enche bosque, que não corrompe bosque com droga, bosta tudo cheio de dinheiro, bom realizar bons sonhos. De ter o canto casa na Guiné, de conseguir comprar casa na Europa, de conseguir tirar meus filhos de que inferno de Guiné-Bissau para pôr na Europa, para estudar. Mas mesmo assim, meus filhos que estão rindo nada, porque é bem de gente burros, gente entupida, é normal de como é que não consegui nunca adaptar. Por mais que você tenha dinheiro, meus filhos estão continuando sempre burros, que têm condições, que têm capacidade de acompanhar. Que é a realidade do mundo? Que é que não, que é que não. Porque por que cresce num ambiente de porcaria? Um ambiente de gente tapada, gente gentil, gente entupida, que tem noção de que é que mundo. Portanto, militares, vou parar de escarna que você tem nele. Vou parar de estupidez que você tem nele. A mim, alguém que nunca engata papel de militares. Nunca, mas nunca engata papel de militar. Mas vós irresponsáveis, de facto, para pôr esse socorro, está na cinta, é abuso, passando a fazer abusos, aliás, que está na face. Para ver de vós, porque sim, de uma, e tem a proteção de uma dezena de chefias militares, que não come, que na grossa barriga de todo dia, graças a bandidasco desse socorro. Quanto a não líderes? Bom, a mim, de facto, me estava a fazer um boicote, ba. A minha diretos. Porque é possível para me bater bem tudo regularmente. Pronto, está bem tudo dia. Está bem regularmente. O nome é Gervásio Silva Lopes, Pedro Sousa Cordeiro, Sandra Ucha, Fulossó, Feliciano e outros que está fazendo direto ali. Vasco da Deta, que essa nota bem ali. Não gasta no latim, não cria inimigos, todo dia, diretos tem, se cabe outro flano não faz assim, mas não olha, não líderes, na desenhar estratégias. Está na desenhar estratégia, enquanto se só costa na da carta, na terreno. Se só quando distribuir dinheiro, a nós próprios não se vê perfeitamente de Kuma. Na papiagosse de encontro ali de Canchungo. Cada vez que se só parse com guintes relevantes que firma se traz, lógico do Kuma, você não dá se só força. Tempo não passa. Se só não corrompe guintes, guintes não toma compromisso com se só. Porque não líderes, na papel de Domingos Simões Pereira,
Na papel de Ibrahima Camara, Nuno Nabian está na Fanado. No líderes está fora, ainda por parar para bem entrar. Entretanto, Sissoko está na desencartada no terreno. E na Corumbi Guindes, e na Finança Guindes para desinformar. E na Parsi, graças a Deus, Kanchungo que correu bem, realmente. Mas está na fazia uma campanha. Que a nós não está no dia, claramente. A minha opinião, Guindes sem marcha, é assustado, é humilhado, e que é um número grande, mas um número suficiente que faz tio diferença naquilo que vai fazer, aquilo que foi seu propósito. Lógico, se contra no líderes Bimba, um papel baia, nem se acaba participar, mas é de uma palavra. Hoje em dia, redes sociais, facilmente, gente estoura Belmiro, gente estoura Gervais, gente estoura Ano. Ochoma, um de nós, ou vou gravar um vídeo, vou dar para não espalhar. Pelo menos, vou dar gente um incentivo. De como, vou estar sozinho, a nós não está. Diana Tiga, não está com o boss. Mas não, todo líder civil. De que marcha que anda preparado para a frente popular. Mas próprio eles é desvaloriza que marcha. É sintena pera, cal que nascedo ganhos ou cal que nascedo dimensão que marcha na Bintomoba. Para depois agora, para gente escunzabata, associa seu nome aqui frente popular. E é raro para mim. A mim mesmo vai fazer um boicote para um paro para fazer diretos até dia que líderes políticos ribaguiné. Ora que líderes políticos ribaguiné, então não reativava mais minha página ali para um gunza também. Aliás, para um continuar é luta com o nosso anel. Porque está a fazer sentido a nós e únicos dintes que estão na guerra se socorrem no momento. Únicos dintes que estão na guerra se socou nem momento e a nós, ali nas redes sociais. Não desgasta e se socou. Quer dizer, é esse próprio que está a falar. A boia não arranjou o quarto. Pode levar a minha. Ah, o corte tem a minha. Mongó não trova a buscar mais minha. Não tirou ele roupa, não lhe tendeu na cama. Mongó se já só para o trabalho, mas você entende na perna, mas não é tão na lama, mas a voz não. Não, eu. E que é possível a nós não precisar de ações concretas. Ações concretas. Mas me Belmiro não se vira com uma. Dia que me para e nascer uma vitória para marginais, para bandidos. Porque realmente, suma que o Justino falando assim, música. Guindes que estava a ser boca que está lá. Bona cansa Guiné-Bissau. Bona cansa país. Porque a boa, se por menos que também consa coba, mas consa discutir dentro de quarto. De coba se socou. Nunca tem que medo. Nada que está conseguido. Vou se endabar de sombra assim. Para coisa de uma chola. Não, vou ter que lutar na parede. Que é lei de vida. Agora, cara, bimba, bimba, papel, ah, minha boca, sala, a voz que se vira. Assim que está vencendo. Se a os é bandidos, suma babote cande, incapacitados, está na lidera país. Não diz que se que parte de como assim, a voz que pula, suma como eu gosto de falar, a voz que põe eles lá, assim, a voz que não sei o quê. Mas, e para ver de gente que se é boca que está lá. Gente que tem capacidade, mas. Que está da cara porque você é boca que está lá. Que poucos que têm capacidade, mas que da cara é acaba para submeter para prestar serviço a um bandido de humor se socou em balo, porque como chefe de Estado. Esta está a servir país. E estou já está a servir sem interesses. Portanto, minha irmã, me fala boas e como. E justa já.
de não falar, na boca que está lá. Porque é jovens que prendiram, sim. É jovens que soltaram. E para Bia, de Kuma, é misto na Guiné-Bissau. Melhor. Porque eles é misto na Tama, que mesma oportunidade que filhos de Sissoko, que nenhum filho de Sissoko está vivendo na Guiné-Bissau, é que um coisa que povo tem que conseguir para a Juve. A boa